Fala, turma! Estamos ao vivo mais uma vez aqui no nosso canal. Cadê? Tem uma galera já de peso aí. De volta ao game, hein? De volta ao game aí. Pra quem tava com saudade. Hoje, inclusive, trouxe reforço. Já já vou mostrar aqui para vocês qual que é a nossa ideia hoje. Olha lá, Hugo já apareceu. Fui o primeiro a aparecer aí na situação. Pai tá na espera. Pessoal, me deu um retorno aí do som, está tudo ok? Se tá dando para me ouvir tranquilo, vamos mandando aí. Eu quero saber de onde que vocês são, de qual local aí do Brasil, do mundo estão me ouvindo agora. Olha lá, o Lucas Souza, tamo junto. João Alberto, Lucas, o Edson, sempre presente, tamo junto, meu cara. Um grande abraço aí para você, ao Wagner. E galera, é o seguinte, para quem já é aluno aí do nosso canal já há um tempo, sempre tínhamos lives semanais, muito conteúdo. E na última jornada aí que fizemos, rolou um intensivão. Foi quase 20 dias de lives seguidas, uma atrás da outra, fora o conteúdo aí gravado. E eu falei para vocês que eu ia sentir saudade, hein? E pediram tanto aí que a gente acabou voltando. Olha, seguinte, eu quero hoje trazer um presente para vocês. Esse retorno aqui vai marcar uma coisa interessante, uma nova jornada para nós. E o ano tá acabando. Ó, falta o quê? 3 meses para acabar o ano. E esse processo, meu cara, você precisa acelerar esse aprendizado e ir para cima. Olha lá, o Wagner de São Paulo, Porto Alegre, Santa Catarina. Olha lá que top. Londrina. Londrina é legal, hein, cara? Eu gosto de Londrina. Caxias do Sul, sucesso. E uma coisa que eu quero evidenciar aqui para vocês é o seguinte, ó. Eu tenho comigo algumas novidades que eu quero estar apresentando. E antes de qualquer coisa, cadê, ó? Brasil, João Norte, Porto Belo, Santa Catarina. Isso aí. É que eu tô aguardando a galera começar a entrar, né? Todo mundo se acomodar. E turma, hoje eu tenho um convidado especial, é o Fernando, tá aqui comigo. O Fernando já esteve com a gente aqui no canal algumas vezes. Já já vou falar aí qual que é a missão dele aqui com a gente hoje. Quer ver, ó? Eu tô tentando achar a tela aqui, acabei perdendo. Lá dentro da Projetistas, nós temos agora um ranking aí dos alunos. Quem é aluno aqui da Projetista? Eu quero saber no chat de vocês. Cadê? Quem aqui já tá aí na Projetistas? Olha lá, o Lucas Souza tá participando. Olha lá, o nosso amigo Fernandes, top. Aqui encontrei. Se liga, pessoal. Esse aqui é o nosso ranking. Para quem não conhece, essa aqui é a nossa querida Projetistas Academy. Para quem está fazendo as formações, está fazendo o nosso conteúdo aí da área de projetos, SolidWorks. Se você é aluno, é só você vir aqui nesse cantinho, ó, e nós temos já o nosso ranking inicial aí que está rolando a competição. Se liga. Essa semana, os principais top 3 aí, ó, o nosso amigo Carlos está liderando a colocação, o Gidomar tá em terceiro e o Lucas aí está em segundo. O Lucas estava liderando aí a semana inteira praticamente, o Carlos ultrapassou ele aí nessas últimas horas, pelo que eu estava observando. E como que funciona? Conforme você cumprir objetivos como aulas, o curso. Se você chegar na metade do curso, você ganha pontuação. Se você fizer um comentário, ajudar algum outro colega, você também ganha uma pontuação dentro da Projetistas. E a classificação geral do mês, ó, o Alex tá em primeiro lugar, o Carlos aqui em segundo, o Rodrigo tá em terceiro. Algum de vocês está aqui no chat hoje? Eu vou estar fazendo uma aula aqui no canal, mostrando bastante detalhes. Mas aproveitar nossa live aqui, eu já queria mostrar isso aqui para vocês, porque é uma novidade. Nós queremos gamificar a experiência de aprendizado. Trazer uma coisa diferente, entendeu? Ser mais legal. Em breve nós vamos soltar um desafio, nós vamos estabelecer um projeto, determinar parâmetros iniciais e
dar na mão de vocês aí a demanda do projeto para poder se virar nos 30 e no final vamos fazer uma avaliação. Ainda estou pensando no projeto, surgiu a ideia de pegar um redutor de velocidade, quem sabe aí uma esteira, uma ponte rolante. Vou pensar, beleza? Mas o plano é a gente pegar algum desafio interessante, que seja um projeto, para que você, meu caro, simule a vida real aí dentro do seu ambiente um pouco mais controlado. O que eu sinto, né, dos alunos, conforme você vai estudando, você vai adquirindo conhecimento, dá uma certa insegurança. Caramba, será que quando chegar ali na hora para executar um projeto, será que eu vou conseguir dar conta ou não? O que acontece, né? E esses momentos são uma oportunidade para a gente simular um projeto real. Pegou a visão? O que vocês acharam disso aí? Turma, o Fernando, que está aqui comigo hoje, ele é um grande amigo aí, trabalha comigo já há uns anos, é muito envolvido na área de projetos, ele trabalha com projetos, trabalha na área de engenharia, e vocês podem ver até do nome ali, ó, Teacher Fernando, né? Isso porque ele dá aula de inglês, e como ele é da área da engenharia, tem a mesma linguagem que a gente, por que não unir essa necessidade de você ter uma segunda língua, né, uma terceira língua no caso, e juntar com a nossa área técnica, que é a área de projetos. Inclusive, estava até conversando com o Fernando aqui antes da gente entrar, teve uma situação de mercado aí, estamos em 2023, se eu não me engano, em 2016, 2017 mais ou menos, tem uma empresa, eu não vou citar o nome também, não a pessoa, o dono dessa empresa é uma empresa até pequena, mas ele atendia uma demanda de mercado da área de refrigeração, e ele tinha bastante contato fora do país. E uma startup lá do Canadá lançou um novo tipo de compressor com uma tecnologia totalmente revolucionária. E ele, por ter esse contato internacional, ele conseguiu fechar uma parceria de exclusividade daquele compressor no Brasil por anos. Só que quando chegou agora no ano 2019, 2020, principalmente aí na pandemia, por conta dessa história de sustentabilidade, consumo energético, essa tecnologia acabou se tornando mais relevante no mercado. E essa empresa dele, que ele adquiriu, né, ele fez essa parceria da patente, foi comprado por uma top 2 aí do mercado de refrigeração. Então, qual que é a lição aqui, né? Por conta da habilidade do inglês, ele era peixe pequeno no mercado, conseguiu fechar um bom negócio, e lá na frente foi quando a grana entrou no bolso dele. Só que a porta se abriu por causa da língua. Ou seja, ele conseguiu criar conexões no exterior. E isso te abre oportunidades, cara. Quem aqui tem dificuldade com inglês, quem aqui já tentou aprender, já fez curso, você sabe como que é difícil isso. E eu posso ter certeza disso, que é possível que você perdeu alguma oportunidade de emprego por não dominar essa língua. E, Fernando, até joga uma pergunta aí para ti, se já se apresenta. Na sua visão aí, quantas pessoas pedem oportunidade de trabalho na área técnica, de engenharia, por não saber uma língua como o inglês, ou pelo menos o mínimo dela, né? Do idioma, né? Então, pessoal, vamos lá. Deixa eu me apresentar aqui. Muito boa noite a todos. É um privilégio estar aqui nessa live mais uma vez. Sou o Fernando. Falar aqui de Guarulhos, São Paulo. E respondendo a pergunta, Felipe, olha, vamos simplificar, né? Não vou usar nem dados de pesquisa, que eu sempre pesquiso bastante notícia, né? Esses canais de notícia que tem aí, abrangente, CNN, a BBC de Londres, faz sempre esse tipo, principalmente em épocas de desemprego, fazem esse tipo de pesquisa e trazem dados para a gente, né? Eu vou te responder da forma orgânica, do que eu vejo. Entre 10 pessoas, eu citaria de 6 a 7 pessoas, perdem grandes oportunidades por conta de não ter, pelo menos, uma utilização, um inglês instrumental. Não estou falando nem afluência, então não estamos falando da proficiência do idioma, mas sim de usar ele como instrumento de trabalho no dia a dia. Essa é a verdade. E você comentou de um ponto muito interessante aí dessa história. Eu
você falando mais ou menos, eu consegui reconhecer, eu acho que eu sei quem são os envolvidos, né? Da história, sei qual que é a tecnologia que você está mencionando, e teve um caso comigo. Trabalho com refrigeração desde o meu primeiro emprego, né? Lá de 2012, então estamos em 2023, a gente está falando de 11 anos aí, né? Então 11 anos aí na estrada, e eu tive uma situação muito parecida. Eu estava no departamento de projetos, só que muito dentro do departamento de projetos, você tinha parte do supply chain, que é a cadeia de compras e suprimentos, né? E, curiosamente, naquele grande escritório, com 20 pessoas, e só eu falava inglês, eu até fiquei meio assim, e recebemos, na época, um diretor comercial de uma empresa, eu não vou falar, né? A questão do nome da empresa, mas uma empresa alemã de ventiladores, exaustores, né? Muito aplicado na área de refrigeração. E ele teve que vir com um gerente comercial, que era bilíngue, para poder fazer a visita. E ninguém arriscou nenhum hello com ele, com receio, sabe, aquele pé atrás. Eu não, eu recebi, porque eu era uma das minhas atribuições, receber fornecedor, né? Fazer aquele primeiro embate, né? Oferecer um café, aquela parte de recepção mesmo, e trazer para a questão do escritório. E nesse espaço de tempo de receber da portaria e subir com ele para o escritório, o pessoal já veio dando risada na escadaria. E o pessoal da engenharia achou estranho. Troquei umas duas, três frases, o pessoal foi, visitou a fábrica. Quando eles saíram da empresa, todo mundo chegou em mim. O que você falou? Que deixou o rapaz todo à vontade, todo solto, né? Falei, não, eu fiz uma brincadeira. Eu falei que ele parecia um tenista, o Gael Memphis, né? E o pessoal, mas como você falou? Eu falei, eu falo inglês, eu estudei. Aí o pessoal ficou meio assim, sabe, aquele desconfortão. É muito importante, a gente brinca, fala, né? Mas o inglês, no mínimo, instrumental, pro dia a dia, ele é indispensável. E o que mais chega para mim nessa parte, né? Eu trabalho com refrigeração desde 2012, hoje eu tô numa empresa multinacional, né? Trabalho nessa parte comercial, nesse departamento comercial, então, grandes empresas eu visito, né? Também não vamos colocar nomes aqui, mas empresas de alto porte mesmo. E na parte dessas minhas consultorias de inglês, né? E aulas VIP, o que eu mais recebo é assim: olá, tudo bem? Você consegue me ajudar? Eu preciso fazer um currículo bilíngue. Porque eu tenho uma entrevista meio, né, esquematizada, um contato me passou, e eu preciso encaminhar um currículo, você me ajuda? Aí eu falo, não, claro que te ajudo. Para quando que é? É daqui 30 minutos. Poxa, 30 minutos? Né, avisa um pouquinho antes e tal, a gente até brinca. E quando é a entrevista? No dia seguinte. Poxa, você quer treinar? Então, é complicado. Isso é a prova, esse apelo de tempo é para ontem. Quem não tem... Independente da experiência, é importante. Uma coisa que... um dos motivos de eu trazer o Fernando aqui para vocês, pessoal, é o seguinte. Pô, Felipe, você tem um canal de SolidWorks. Eu vejo umas aulas suas de SolidWorks, projetos, e do nada tem um cara falando sobre inglês aqui para engenharia. Como assim? Pessoal, o nosso grande objetivo não é... você ser um SolidWorks team, sabe? Você não vai casar com o SolidWorks, assinar um documento com ele que é amor para a vida inteira. O grande objetivo é trabalhar com projetos. É você ser um profissional, é você ser um engenheiro, é você ter qualificação para um dia ter seu próprio negócio, ser um gerente de uma área, liderar um grande projeto. Isso te requer skills. Você vai precisar de ferramentas para essa jornada. Eu já perdi oportunidade por falta do inglês. Tanto para a questão de projeto, principalmente. Às vezes tem teve uma situação, Fernando, que a gente recebeu uma empresa de bombas. O manual, muita coisa do equipamento estava tudo em inglês. Porque a empresa que tinha desenvolvido... toda a parte técnica era uma empresa americana, e quando a gente recebeu os arquivos finais, estava 100%. Hoje em dia, você consegue traduzir facilmente aí na internet. Só que aquilo que você falou lá com o diretor, né? Você consegue fazer uma piada? Você consegue fazer uma pergunta? Você consegue entrar numa call e pelo menos prestar atenção em algumas informações?
E eu quero trazer essa reflexão aqui para você, meu caro. Você está aprendendo SolidWorks hoje, você está aprendendo aí sobre materiais, fazendo curso técnico, fazendo engenharia, você está numa jornada. E o nosso novo mundo aqui nesse canal, dentro da Projetistas, é ao máximo é criar um ambiente perfeito para que você tenha a maior possibilidade de dar certo na vida. É esse o nosso grande objetivo. E, turma, vamos dar um like aí para fortalecer. Olha lá, o Lucas até soltou uma ideia, ó, interessante, faz uns exercícios aí em inglês. Lucas, eu estou pensando muito em fazer isso, tá? Inclusive até criar um canal só para fazer tutorial, no caso em inglês, para não misturar. Eu acho que o próprio algoritmo do YouTube aqui, ele pode dar uma bagunçada. Inclusive, ó, tem uma galera online, tem 23 pessoas. Eu quero dar um abraço aí para vocês, ó. Top! Até mesmo porque a gente não avisou, né, com muita antecedência. Eu comecei a falar ontem sobre essa live. Queria que realmente fosse mais surpresa. Até mesmo, sabe por quê? Esse nosso canal é um canal pequeno, vai. Nós estamos falando aqui sobre entretenimento. Não é uma live NPC. Ou seja, quem está aqui é quem está aprendendo, quem está estudando. Ou seja, é um público muito específico, porque a maioria das pessoas estão fazendo o que hoje? Hoje é sábado, cara. Dá um rolê. Tá frio, ou tá em casa vendo Netflix, fazendo alguma coisa, mas não, ó. O Lucas tá aqui estudando, o William, o João, cada um tá fazendo uma coisa, só que tá aqui, cara, dedicando tempo e energia. Então, quanto mais você conseguir compor as suas habilidades de forma a potencializar aquilo que você quer, melhor, cara. O Fernando, ele já vai mostrar uma coisa aqui para vocês, só que antes eu quero dar um recado para você que está começando agora. Eu estava recebendo muita pergunta sobre algumas questões mais básicas de projeto. Por exemplo, interpretar uma vista, você entender o que é uma vista frontal, uma lateral, uma superior, entender como que é a estrutura base de uma folha de desenho. Aqui no canal tem muito conteúdo, só que eu percebo que nós poderíamos criar uma trilha, sabe? Um caminho mais fácil para você que está começando agora. E para a gente ser mais assertivo, conversei aqui bastante com o meu time e tivemos uma ideia de criar um webinar. O que é um webinar? O webinar é um treinamento, tá? É como se fosse uma palestra, um workshop. Só que ali você tem um início, meio e fim. Então, para você que está começando agora, nessa vida aí de projeto, só de works, é o melhor caminho, cara. Eu vou até colocar aqui para vocês um QR Code, QR Code, como que é? QR Code. QR Code, tem todo o sotaque. Uhum. Olha, é só você mirar seu celular aí no QR Code, eu vou publicar também aí no chat para vocês. É gratuito, fechou? É gratuito, você vai ser ao vivo comigo. Eu vou abrir uma sala privada no Google Meet, vai ser na próxima quinta-feira. Então é só você fazer o seu cadastro, que eu vou te mandar o link no próprio WhatsApp mesmo, da sala lá. E a ideia é você aprender desenho técnico, você aprender a criar peças, a modelar, a montar, aprender chapa metálica, aprender a detalhar um desenho, fazer uma montagem, ou seja, todo o básico necessário para você se sentir confiante aí com o SolidWorks e pelo menos essa fase inicial, esse problema, você conseguir se resolver, fechou? Então, turma, é só se cadastrar no webinar. Deixa eu compartilhar o link aqui para vocês. Gostei da ideia, muito bacana, Felipe. Isso é importante para o pessoal, né, que está iniciando, já está dentro da área. Essa questão, né, é um workshop, acaba sendo um workshop, né? Você comentou uma coisa que eu achei muito bacana, né? De repente, né, fazer uma piada igual aconteceu comigo, né, e o fornecedor de ventiladores. Então é uma coisa que é muito importante, que parece ser clichê: quem não é visto não é lembrado, né? Então o inglês não é só igual eu recebi um fornecedor, reuniões, de repente você tem que fazer reunião. A sua empresa, a empresa que você trabalha, ela tem como cliente o pessoal da América Latina, da Europa. E você precisa participar de uma call, você vai ficar só ouvindo, né? Ah, de repente colocando um software que traduz. Tá, mas uma hora você vai ter que ser ativo. Uma hora você vai ter que dar uma opinião. De repente você é a pessoa
Você é o protagonista da reunião e você tem a solução de tudo aquilo. Você tem que tocar a reunião. Como é que faz? Então, é mais importante, é mais essencial e elementar na nossa vida do que a gente imagina. Isso relaciona com o SolidWorks, porque, vamos lá, aprender a mexer com um software ali, a apertar os botões, é uma parte do processo. E você precisa relacionar esse conhecimento com, pô, elementos de máquina, saber quando usar um parafuso, entender processo de solda, corte e dobra de chapa. Então, você entra nesse mundo, você percebe que tem toda uma estrutura ali para você poder estudar. Isso acaba distanciando você de aprender uma língua, por exemplo. Exato. Adicionar no seu aprendizado algumas coisas que não parecem óbvias no primeiro momento, sabe? Por exemplo, pensamento analítico, a facilidade que você tem para lidar com dados, para lidar com número, tomar decisões de forma rápida. Se você senta para fazer um relatório e você não consegue simplificar e resumir dados, isso é um indício que você precisa tirar um tempo para poder estudar um pouco mais sobre lógica, estruturas de dados. Ah, como assim, Felipe? Eu não sou programador. Meu velho, vamos lá. Você vai desenvolver uma máquina, um projeto. Você recebeu ali uma ficha com um monte de informação. É um sistema hidráulico. Ele está falando de bombas. Tem vazão, tem pressão, tem temperatura de trabalho. Aí você vai ter que Carga. dimensionar a curva da bomba. Dependendo do projeto, tem muita empresa que tem preocupação com consumo energético, você tem que apresentar um relatório do consumo energético. Então, a nossa responsabilidade como profissional de projetos não é só fazer desenho, tá? Desenho é uma das coisas. Tanto é que, até esse webinar aí, o título dele é Como Usar o SolidWorks para Entrar na Área de Projetos, mesmo sem ter experiência na área. Então, olha o lance, é você entrar na área de projetos. Depois que você entrou, colocou seu pezinho lá dentro, começou o seu processo de dominação total, você vai precisar de mais ferramentas para continuar, no caso, avançando. Teve uma aula de inglês aí, eu queria até saber se alguém aqui no chat participou da aula de inglês que o Fernando deu aí para quem estava no grupo do WhatsApp. Inclusive o pessoal mandou mensagem para mim, Fernando, essa semana, querendo o seu Instagram, querendo falar com você, porque gostou da sua pessoa. Oh, que bom, fico muito feliz. Fico à vontade aqui, eu compartilho tranquilamente. E o que precisar, a gente tem muito material de apoio, Felipe. Isso é o de menos, tá? A gente tá aqui para ajudar. O Gil Domar parece que estava lá na aula de inglês, o V3. Não sei o Um nome abraço para o dele. Judomar, eu lembro, ele, no finalzinho ele fez bastantes comentários importantes, lembro muito bem dele. Mesmo. Turma, eu estou lançando uma enquete aqui no chat. O Rafael Lopes também, ó. Eu estou lançando uma enquete aqui no chat para entender o seu nível no SolidWorks, tá? Só para a gente fechar esse ponto, porque eu quero começar a filtrar a galera que está começando para ajudar você a subir de nível. E para quem já subiu de nível, vai ter um conteúdo aí específico para vocês também. E é uma escadinha, tá? Porque eu quero ver, cara, todo mundo empregado, todo mundo trabalhando, todo mundo indo para cima. Toda semana aí aparece alguém que consegue entrar na área, que consegue uma conquista, conseguiu pegar um projeto. Então, quanto mais resultados a gente enxergar nesse sentido, é um significado que o nosso trabalho ele está funcionando. Então, ó, eu não sei nada, sou iniciante, sou intermediário ou você está no nível avançado. Fernando, você preparou um material aí para mostrar para a galera sobre currículo? Sim. Nessa programação de hoje eu trouxe já. Posso apresentar já? Pode? Vou apresentar. Eu trouxe um. Isso é caso real, tá, pessoal? Eu só troquei por questão de LGPD, né, que é muito importante. Eu troquei as informações principais do documento para respeitar a questão da identidade da pessoa. Isso é um caso real, tá, pessoal? Vou ampliar aqui. Assim tá num tamanho interessante, conseguem ver bem? Sim, aí dá um pouco mais de zoom quando for cair no Tá, assunto. eu vou pegar aqui, ó. Eu tirei a foto. Isso aqui foi um caso que aconteceu
mês de setembro, tá? E foi mais ou menos o que eu falei. A pessoa necessitava, é uma moça, tá? Ela é da área da parte de RH, né? E ela estava em transição nessa parte da carreira dela para galgar novas posições na carreira. E ela teve uma oportunidade numa empresa, através de um contato, de uma indicação. E ela chegou para mim: olha, tudo bem? Vou participar de um processo seletivo, preciso mandar hoje até o final do dia um currículo. Eu falei: bacana, vamos lá. Você tem o seu original? Porque eu tenho que partir de informações verdadeiras. Tá bom, eu tenho, mandou. Só que mandou daquela forma, né, não tão organizada. Eu falei: peraí, vamos lá. Primeiro a gente tem que ter um layout. Pode ser? Eu falei: eu vou te entregar de duas formas. O jeito padrão que você me entregou, tá? Totalmente traduzido e com lógica. E eu vou criar um modelo. Pode ser? Pode ser. Aí eu criei esse modelo aqui, né? Que é o simples, pessoal. Currículo não muda. Você tem a questão dos contatos aqui embaixo, ok? Você tem o nome da pessoa, a experiência. Uma foto não é obrigatório, mas para algum, eu penso, né? De repente, para o RH é importante, né? Eu acho que você, se você vai ser a face, a cara da empresa, eles gostam de fazer essa análise. Como é que você se posiciona? Como é a sua foto? Você é uma executiva ou um executivo? Então, para algumas áreas, é interessante a foto, sim. A posição, né, o cargo de interesse, seria analista em recursos humanos, Human Resource Analyst, e a questão resumida das capacidades dela, das skills, que a gente chama, né? E aí foi distribuindo. Eu vou passar tudo, não vou ler, vou pegar alguns pontos específicos. Se vocês quiserem, não sei se o Felipe permite, Felipe, eu posso disponibilizar esse modelo para quem quiser, e a pessoa, editável, claro, e a pessoa pode ter aí na manga quando necessitar. O que eu quero puxar a atenção de todos é essa distribuição de informações. Eu aconselhei ela, falei: olha, tudo que você fez é muito importante na sua vida. Você tem aqui a questão de, ó, graduada em gerenciamento de recursos humanos, né? Na faculdade de Anhanguera, Guarulhos, e ela está fazendo MBA também na Anhanguera, né? EAD, ok. E alguns cursos complementares, liderança pelo Sebrae, indicadores de recursos humanos, alguma coisa de endomarketing digital, ela participou da CIPA em algum momento, né? Um curso de Excel intermediário, enfim, e práticas do departamento de pessoal e recursos humanos. Então, ela tem toda a parte de formação dela, cursos complementares e, por fim, as skills, que são as habilidades que fogem, né? A gente tem, hoje, o RH, ele pensa assim, pessoal: soft skill e hard skill. Hard skill é o quê? Engenharia, graduações, de maneira geral. Você é engenheiro, você é arquiteto, você é projetista, você é tecnólogo, você é técnico, ou se você estiver na área um pouco mais humanas, né? Você é departamento pessoal, você é compras e suprimentos, você é financeiro, ok. Isso daí é o funil principal, é o básico, é a primeira faixa do funil. Depois disso, o que o RH quer entender é como você é com sua soft skill. Aí a parte emocional, que é onde realmente existe aquele corte da linha, porque pensa comigo, pessoal, você é um projetista. O cargo, vou mencionar aqui, tá? O cargo é para projetista sênior. Alô, falou alguma coisa, Felipe? Não, perdão, tô tranquilo. Tranquilo. Projetista sênior, tá? Um valor bacana lá de salário, benefícios bacana. Pré-requisitos, engenharia. Oh, bacana. Experiência na área de projetos, tudo bem. E aí pede inglês, aí de repente um espanhol, preferivelmente. Quando ele fala isso, olha, eu preciso ter pelo menos experiência na área e a engenharia. Ok? Como é que eu uso o idioma? É onde você prova na questão da entrevista. No caso de projeto, você pode ter alguma situação de uma atividade que você tem que fazer. Faz uma peça para mim em 3D aí. Estou te passando aqui um modelo, você tem que fazer, você tem 2 horas, 1 hora para fazer. Tem entrevista que é assim. E há entrevistas que não. A pessoa vai conversar com você, ela quer sentir esse soft skill. E é onde é a linha de corte verdadeira. Porque até a engenharia, tudo bem, é o pré-requisito mínimo. Mas e aí, você tem quantos idiomas? Você liderou quantas pessoas nos últimos 2 trabalhos que você teve, né? Os seus últimos 5 anos de carreira. Tudo isso, pessoal, conta.
E eu não sei se o Felipe já teve essa questão. Eu tive. Eu conheci pessoas que perderam cargos importantes de dois dígitos, pessoas próximas, tá? Família, de não ter o idioma e ter engenharia, ter pós-graduação, ter 15 anos de projetos e não conseguir. Entendeu? Não consegui. E aí é uma coisa, né? Iniciativa, questão das habilidades. Iniciativa, comunicação, trabalho em equipe e é uma pessoa adaptável, né? Adaptabilidade. E os idiomas, inglês intermediário. Tá aqui. Qual é um grande erro? Ela poderia ter diminuído o tamanho das experiências. É muita coisa, porque dá 3 páginas, né? Nesse layout, deu 3 páginas. Não é melhor tentar colocar resumido numa página, uma página e meia? Né? Fica a dica, né? Para quem for fazer aí o seu layout. Ela falou: não, mantém do jeito que eu te mandei. Falei, perfeito. E traduzir, então você tem que ver aqui, né? Ela começa, aqui é do mais recente até o mais antigo, né? Então ela começa ali, deixa eu ver, vamos lá. Analista júnior de recursos humanos, começa como assistente durante o período de 2 anos. Ela consegue uma promoção nessa empresa aqui, ó, Lincoln Electric. Acho que eu conheço essa empresa faz máquina de solda, eu acho. E ela fica um período de 3 anos na parte como analista júnior. Pelo jeito, ela sai da empresa, ela vai para outra empresa de outro ramo, como analista, né, pleno, deve ser, né, de RH, fica 1 ano. E por fim, ela parte para supervisora operacional, que interessante. Foi rápida a experiência dela, né? E coordenadora de operação, faltou, dependendo como é a regra da empresa, o organograma da empresa, o próximo seria gerente, né? Se ela foi supervisora aqui, depois ela se tornou coordenadora de operação, o próximo era gerência, mas pelo jeito não deu certo, né? É, o certo é organizado mais recente para o mais antigo, né? Sempre assim, do mais recente para o mais antigo. Porque a pessoa quer entender. Ah, deixa eu ver aqui o histograma dela, qual que é a história e o programa da linha do tempo. Ah, a última empresa foi essa empresa, foi essa função, esse cargo. Esse é o correto. Pessoal, mas eu estive em 6 empresas, 10 empresas, e eu tenho 20 anos de carreira. Não tem problema. Só que você tem que priorizar as 3 últimas. Ah, Fernando, mas existe um problema aí. A minha última empresa eu fiquei só 6 meses. Olha, já aconteceu comigo, tá? E foi nessa empresa que eu tô. Eu tive uma situação. Um gap entre a primeira empresa e essa empresa que eu tô, que foi a segunda, né? Eu tô nela de novo, eu tinha saído e voltei. E da primeira entrevista que eu entrei, foi assim: poxa, Fernando, eu vi aqui que você teve um gap muito grande na questão de promoções e de cargo e a questão de estudar. O que que aconteceu com você? E aí eu tinha minhas respostas e você não, e aí na hora, pessoal, você tem que abrir o jogo. Por que que você parou de estudar? O RH vê isso. Falei, não, não parei de estudar. Eu busquei outros desafios em determinada situação. Eu estava num projeto pessoal, que era minhas aulas. Quando eu levei o portfólio, eu não sei se até puxou de orelha, Felipe. Eu não sei se você puxa aí o orelha do pessoal para levar o portfólio na hora da entrevista. Porque, Sempre. meu, sempre, isso é importante. Se você trabalha com desenho, com algo palpável, você tem que levar para ser visível. As pessoas gostam disso, ela quer entender. Palavra por palavra, é a sua palavra contra dela. Você tem que levar algo palpável. E eu tinha levado o material que eu tinha feito para os meus estudantes na época, que eu estava começando esse projeto e tudo mais. A pessoa olhou e falou: caramba, aí eu já emendei. Eu não sou, né? A gente tem que ser esperto, tem que ter aquela flexibilidade. Eu falei assim: se você quiser, a gente pode mudar agora essa entrevista e começar a ser bilíngue. Eu devolvi o desafio para a pessoa. Ela falou: não, não, não precisa. Por que será? Será que eu provoquei a pessoa? Ela sabia entrevistar em inglês? Então você ganha um ponto. Poderia ter sido uma afronta? Poderia, mas eu ganhei um ponto nessa daí, né? E quando você leva, você consegue ter essa base. Enfim. E posicionamento, pessoal, você tem que ser o que você é, você não tem que inventar a história. E aqui está um modelo bem básico, Felipe. Eu não vou ficar traduzindo, senão fica aquela coisa chata. Nossa, é o cara que pega a palavra e traduz. Não, nem precisa. A ideia é passar a visão, né? E Isso. até o colega aqui comentou, Sim. acredito que além de você saber um outro idioma,
e também dominar o SolidWorks, você tem que manjar de pacote Office. Ah, sim. Sem dúvida. Você precisa, meu caro, saber mexer com Excel. Você precisa saber criar um documento simples, sabe? Ali no Word, no PowerPoint. E até pergunto para vocês, quem aqui tem dificuldade aí com pacote Office? Excel, Word, PowerPoint? Realmente, pode ser realista aí nesse sentido. É, eu quero responder uma pergunta que surgiu quando eu abri a enquete, que ela é uma pergunta, Fernando, que eu quero que você responda dentro do tema do inglês, eu vou responder dentro aqui do tema do SolidWorks. Claro. Deixa eu puxar aqui, ó, o Natan. O que difere iniciante do intermediário? Até o colega falou que ia fazer essa pergunta aí. Oh, que legal. E qual que é a diferença? Bom, vamos lá. Dentro da área de projetos, SolidWorks, no caso. Uhum. Iniciante é você que... tudo aquilo é um desafio. Então, você olha uma peça na sua mão e você não sabe qual recurso exatamente usar no SolidWorks para chegar. Você vai ter que abrir o software, criar um plano, criar um esboço, fazer um ressalto, avaliar ali. Aí depois você tem que montar também um outro processo que você vai ter que ver como que vai resolver esse problema. O iniciante é aquele que todo o básico, ele requer mais energia. Então, a partir do momento onde você já está fazendo a peça, montando e detalhando assim, de uma forma mais natural, você já está no nível intermediário. Agora, o cara que chegou no nível intermediário, a diferença dele para o avançado, qual que é? O software já não é mais o problema, só que a questão técnica é. Então, vamos lá. Vamos pegar um projeto aí, a gente está falando de hidráulica. Um skid hidráulico básico com duas bombas e um sistema ali de válvula simples. No SolidWorks, se você é iniciante, qual que é a dificuldade? Meu, como que eu vou fazer essa base? Como que eu vou desenhar a bomba? Se eu tenho que desenhar a bomba ou não? Onde que eu vou arrumar as válvulas? Aí você tem dado de vazão, você tem que determinar, por exemplo, a bitola ali do tubo. Olha o tanto de informação. Se você já está no nível intermediário para avançado no Solid, a sua preocupação vai ser, pô, tem que selecionar certo a bitola da tubulação. Caramba, eu tenho que encontrar o bloco certo da válvula, então se eu vou ligar no fornecedor. As suas preocupações, ela está fora do SolidWorks. Ela é muito relacionada ao projeto por si só. Então é isso. Pô, tu está começando agora, modelar uma peça é um desafio, detalhar um desafio, montar um desafio também. Às vezes, uma coisa que acontece muito, Fernando, eu acho que isso acontece com o inglês também. Por Sim. exemplo, eu tenho um aluno aqui que o cara manja muito de ferramenta. Legal. Ele domina, assim, ele chega na empresa, arregaça. Então, o nível dele em ferramentaria está lá em cima. Aí, quando ele começa no SolidWorks, ele está aqui embaixo. Então, ele tenta replicar o conhecimento dele aqui, dentro do SolidWorks, que ainda é muito básico. E por ser um conhecimento básico e ele não conseguir fazer o avançado aqui dentro, ele se frustra. Ele acha muito difícil, ele acha muito complicado, acaba travando. No inglês eu tenho a mesma questão. Certo. Eu me comunico muito bem em português. Eu tenho vocabulário, encontro as palavras. Só que quando eu vou falar em inglês, eu me sinto uma criança. Caramba. Porque eu vou usar as palavras mais simples possível, as frases mais curtas, e geralmente vou engasgar uma ou outra. Por quê? O meu vocabulário no português, a minha linguagem, está em um nível bom. E quando eu uso um outro idioma, eu não consigo me expressar da mesma forma. É como se eu precisasse me tornar criança de novo e realmente pegar uns grãos ali. Então, Entendi. Até joga essa pergunta, cara. Na sua visão, na questão do inglês aí, para a gente que trabalha com projetos, engenharia. O que difere do iniciante do intermediário, como interpretar essas fases e como viver esses períodos aí? Ótima pergunta. Até agradecer Natão, o rapaz que fez a pergunta, né? Isso. Agradecer ao Natão e todos estão ao vivo aí, pessoal. É assim, ó. Eu vou separar assim, duas mãos na resposta, tá? É assim. Quando você fala fora do ambiente, vamos primeiro o basicão, que todo mundo já vê nas escolas regulares aí e tudo mais. Cada escola, ela quer definir
a forma de classificação. Você não colocou a gamificação no seu, ali na sua plataforma, pessoal do Solid? Isso. Cada escola tem a sua gamificação, ok? De ranking. O verdadeiro é, pessoal, existem as comunidades corretas, tá? Seria na parte de embaixada, que seria, vai, Cambridge e Oxford, ok? Já vou subir direto. E existe o exame de proficiência. Ali é falado para você qual é a sua proficiência. Proficiência é o quê? Como você utiliza o idioma? Independente para quê? E ali ele tem os três níveis: A, B, C. Acabou. É essa é a resposta técnica voltada para o inglês, ok? Resposta voltada para o ambiente de engenharia e projetos. É o que você falou. O rapaz, a moça, de repente, ali, o profissional, domina a instrumentação. Nossa, sabe de cor salteado, manual, é uma enciclopédia. De repente, vai para o software, um software de simulação, enfim, o próprio SolidWorks, um CATIA, Revit, Eplan, o que for, ok? E ele vai utilizar, ele se frustra por não conseguir. Por que que ele não consegue? A resposta, eu gosto de falar isso, a resposta está na pergunta. Por quê? Ele vive aquilo. Se ele domina instrumentação, pelo menos uns 4, 5 anos na área ele tem. Concorda? Então, é isso que diferencia no mundo de projetos, no mundo profissional. É o quanto você tem de contato. É quase uma coisa, é uma conta básica diretamente proporcional. Se eu tenho mais vocabulário, se eu falo mais vezes, se eu escuto mais vezes, se eu participo mais vezes, a minha tendência é saber mais. Fernando, existe um grupo de palavras que eu sei dizer e eu vou me classificar? Não tem. Eu diria assim, se você sabe 300 palavras, você tá do básico pro intermediário. Se for falar a grosso modo, mas você sabe a estrutura? Você sabe utilizar? Como perguntar? Por isso que eu falei, que não é visto, não é lembrado, você tem que participar de forma ativa numa reunião. Então, é muito relativo quando a gente fala mundo profissional. Por exemplo, para poder até fechar esse meu raciocínio, Felipe. De repente alguém aqui trabalha com estamparia. Ele vai conhecer uma ferramenta ou um processo, né? Ou trabalha com vasos de pressão, enfim, não, né? Vamos colocar aqui uma situação hipotética. E ele sabe de um termo que eu não sei. Por eu não saber esse termo, ele sabe mais do que eu? Talvez estamparia sim, mas ele se comunica. O ponto aqui é inglês técnico, ele não tem nada a ver com inglês universal. Isso tem que ser muito claro, as pessoas confundem demais isso. Para participar de uma reunião, eu tenho que saber palavras-chaves, né? Eu tenho que saber é parafuso, é compressor, né, coeficiente de motor, isso eu tenho que saber palavras-chaves para aquela reunião. Mas a comunicação é o inglês universal. Então as pessoas confundem muito isso, Felipe. Isso é muito confundido. Então tem que saber balancear isso. Então, o segredo é você se expor. Exato, falou, pronto. É isso aí, é se expor. Você só vai saber isso porque é a conversa. Quer ver? Ó, eu vou jogar. Vou agora minha vez jogar um desafio no ar para todo mundo aqui ao vivo. Por exemplo, de olhos fechados, eu não conheço a vida de ninguém. Eu tenho certeza que por dia eu escuto mais palavras em inglês do que todos aqui. Não juntos, mas separadamente. Por quê? Eu vou para o meu trabalho, eu gasto mais ou menos 1h10 para ir para voltar, né? Dentro do carro, ouvindo só música internacional. Quando não, podcast internacional. Quando eu vou abrir lá as propostas, eu tenho muita coisa nacional, mas eu tenho muita requisição de empresas multinacionais, né, clientes, com RFQs, que nada mais é do que o edital. E o edital tem que vir em inglês. O pessoal esquece, Felipe, que depois da Revolução Industrial, você pode pegar aí, fácil, facilmente, os três idiomas mais utilizados na indústria sempre serão. Não vai mudar isso. Inglês, alemão e francês. Por quê? Foi onde aconteceu o núcleo da Revolução Industrial. Então, quando a coisa iniciou, produção em série, né, organização dentro da indústria, você pode buscar aí. Ah, mas a empresa ela é indiana. A empresa é dinamarquesa. Tá, o manual dela tá em inglês. É isso Entendeu? mesmo. É a realidade. Galera, o seguinte, o colega aqui, ó, o Lucas, podia soltar de brinde esse papel de parede no final da live. Eu vou disponibilizar, cara. Não só esse, Legal. mas alguns que eu tenho aqui. Eu tenho vários. E são
é propriedade intelectual nossa, inclusive. Usa à vontade, cara, no computador aí. Eu vou. No final da live, eu tenho um link top aqui com vários papéis de parede que eu fiz no Solid. Legal aí para vocês. É, uma pergunta bacana aqui do colega foi sobre. Qual programa melhor para ser utilizado, AutoCAD ou SolidWorks? Meu amigo Antônio, seguinte, meu velho, você precisa entender que não se compara banana com maçã. SolidWorks é maçã e AutoCAD é banana. Eu acredito que o conhecimento dos dois ele é bastante importante aí. O futuro qual é? É o 3D, é o SolidWorks. Mas hoje no mercado você tem muita empresa que utiliza o AutoCAD. Ou seja, é interessante você conhecer minimamente. Agora, depositar sua energia, meu caro, SolidWorks. Inclusive, se você quer saber a diferença do AutoCAD para o Solid, e também saber se virar aí nos dois, participa do nosso webinar, o Antônio. Vai rolar na semana que vem aí, vai ser um treinamento que eu. É exclusivo, tá? Primeira vez que eu vou liberar esse treinamento gratuito. Vai ser ao vivo, não tem replay. Cadê o QR Code, ó? É só você mirar aí seu celular para esse QR Code e cair para dentro. Fechou? Felipe, aproveitar a chamada aí. Pode falar. É, a gente está falando bastante de inglês, né? Até o Gil Domarco mandou aí, até achei interessante, apareceu aqui para mim. A maioria dos meus e-mails corporativos está em inglês. Pois é. Então, e aí você tem, se tiver um intranet da empresa, informação de marketing, acontece muito comigo. A gente é dentro, no meu departamento, ele responde direto para o bloco Latam. Então, ou o e-mail vem em inglês ou espanhol. O espanhol, eu confesso, eu estou fazendo, inclusive, mas eu confesso que eu estou ainda engatinhando. Então, eu tento, né, fazer ali o que eu posso. Mas quando é inglês, tranquilo, vem leve. E até fazer a chamada, né? A gente está com essa questão da programação, das aulas, né? Esse workshop que está acontecendo. Você vai definir a data, né, Felipe? Da parte do inglês lá, do inglês de É, introdução. inclusive, galera, é o seguinte, o que o Fernando está falando é que nós, na semana passada, nós fizemos uma aula somente sobre inglês fechada para uma galera, o pessoal que está aqui na live participou. E a nossa ideia era fazer uma sequência de aulas aí semanais para que você avance, velho, até o final do ano, de verdade mesmo, sem cobrar nada. É o tempo do Fernando que está disponibilizando. E assim, eu conversei com ele antes. Eu falei, Fernando, lá a galera do canal, eles estão aprendendo, processo legal, mas eu que já entendo da coisa, eu entendo como funciona o mercado e funciona, o inglês é essencial. Então, seria muito bacana se dentro da Projetistas, da nossa comunidade, ele também, além de aprender SolidWorks, projeto, AutoCAD, adquirisse experiência com o inglês. Nós vamos criar uma turma para quem está interessado em seguir aí essas aulas de inglês, tá? É só você acompanhar o conteúdo, me seguir lá no Instagram e vou estar soltando mais informação. Que a gente tem que alinhar umas coisas, Fernando, com a galera mesmo que vai participar, porque de verdade eu não quero curioso, não. Eu acho que é legal a gente realmente juntar quem está na vontade de aprender. Porque assim a gente cria um grupo só para falar inglês, a gente pode marcar umas calls só para falar, para realmente fazer um diálogo ali, sabe? Arranhar. Porque é uma coisa que o pessoal tem a vergonha, né? A Sim. pessoa tem vergonha de dar arriscada. Então, se a gente consegue criar um ambiente confortável para ela se expor, isso ajuda. Isso, essas dúvidas e outras, pessoal, a gente consegue dentro desse workshop, essa sequência de aulas, tirar. Então, preparem. Tem dúvida? Já deixa escrito aí e traz para a gente. Quando a gente faz, Felipe, quando a gente executa uma aula, um workshop, com a participação ativa do pessoal, pô, mas eu tenho vergonha, eu não sei. Não tem importância. Participa com a dúvida, né? Quem erra mais tem a chance maior de acertar quando for necessário. Errando com a gente aqui é uma comunidade. Aqui é tranquilo. Ninguém vai falar, ah, você errou, apontar o Não, dedo. que ninguém te julga, não. Não, lá fora que é o problema. De repente, com o diretor, o cara, poxa, né, não ficou legal, não caiu bem. E eu falo para vocês abertamente, né? Eu busquei a questão do inglês há muitos anos atrás, né? Isso é algo meu. Eu gosto do idioma, isso facilitou o aprendizado. Mas aí o pessoal vai pensar assim, pô, o rapaz tá falando aí de óculos, né?
Mas então ele gastou rio de dinheiros e estudou nas melhores escolas. Negativo. Eu sempre estudei escola de bairro, porque a minha condição não era boa financeira. Eu era menor de idade, então não tinha como bancar, tinha que pedir aos pais. E consegui. Então é pelo interesse, é pela sua posição, como você se posiciona pela coisa. Eu não sei, mas eu quero aprender. Então participa ativamente, deixa a dúvida, fala. A gente cria, a ideia é criar esse vínculo, né? Esse link entre as pessoas. Eu vejo dessa forma. É, a gente quer criar essa comunidade mais forte. Inclusive, galera, é o seguinte, essa live de hoje, no sábado, eu fiz uma enquete lá no Instagram, conversei com a galera para ver o melhor dia. Certo. Pessoal, a live semanal a gente faz na semana, numa quarta-feira, numa quinta ou no sábado. O pessoal tem as rotinas, né? E não dá para atender todo mundo, cada um tem sua particularidade. E essa live semanal aqui no sábado, eu gostaria de até dar um nome para ela, de trazer convidados, sempre ter alguém aqui participando comigo. O Fernando, vocês vão ver ele várias vezes, porque além do inglês, ele tem muito conteúdo para entregar também, que pode estar ajudando. Ó, a pessoa já está voltando aí, ó, escolhendo o dia. Legal. Turma, vamos dando um like aí, vamos dar um like para quem entrou agora. Deixar um abraço aí, um salve especial para o Edu Ferreira. Ele comentou uma coisa, Felipe, de. Salve Edu. O Edu, ele tá sempre aí nas lives, cara. O Edu, desde sempre, do semestre anterior, cara, indo para cima, tamo junto. Ó, o colega aqui fez uma pergunta muito importante. Vamos lá. Felipe, você pretende fazer curso de AutoCAD? Vai ter, meu caro. William, se prepara aí, aperta os cintos que vai chegar, fechou? A Projetistas Academy, ela vai muito além de só de works. Nós estamos apenas começando. Daqui a um tempo, você vai olhar para trás e vai falar: caramba, realmente o Felipe falou que o negócio ia ser cabuloso e realmente está sendo. O curso do AutoCAD estamos preparando, tá? Estamos preparando aí. E o AutoCAD vamos dividir ele em duas fases. Nós vamos liberar um conteúdo bem base mesmo, para você já começar a explorar, e depois estamos preparando um curso aí, um conteúdo mais pesado para quem quer trabalhar na área, tá? Porque mesmo que você seja especialista no SolidWorks, ter o um mínimo de conhecimento no CAD vai te ajudar muito. Quer ver, ó? O colega aqui comentou uma coisa que é um fato aí, e quem trabalha na área tá ligado. Ó, quando falamos de layout, enxergo uma melhor aplicação do AutoCAD. E você tem razão, meu caro. O Fernando sabe, ele trabalha na parte comercial aí na engenharia. Meu, o que o cliente envia para você é uma planta no AutoCAD. Você tem que abrir a planta, identificar lá os locais, e depois você vai fazer a visita in loco, e você tem que lembrar da planta para poder se locomover. Não tem as vias atualizadas. Eu vou citar um exemplo rápido, tá? O nome do rapaz é W. Mall, é isso? William Mall? Não sei o nome do rapaz. Mas é muito importante o que ele comentou, Felipe, o que você está comentando. A gente tem um costume, né? É importante você levar o portfólio, como eu falei, né? De repente você imprime e leva, mas você fica abrindo um monte, né? Aquele A0, A1 na frente de todo mundo. Às vezes não. De repente você leva ali no tablet ou você leva no próprio computador, né? E funciona assim. Para posicionar um projeto básico. Olha, vou entregar para você um equipamento X de refrigeração, por exemplo. Ele vai ter tal situação, ele tem tanto de tamanho, dimensões e peso, tá aqui. E você tem que fazer. O que o pessoal de desenho faz lá, né? No departamento de desenho e engenharia. A gente explica para ele, manda, e eles editam e mandam editado para o cliente via SharePoint. Porque hoje, pessoal, existe uma coisa muito importante: é a preocupação de documentos internos. As empresas estão muito preocupadas com vazamento de dados, né? Então tem muito essa questão do cybersecurity, tem a questão do LGPD aí também, né? E para inicial é sempre AutoCAD. Então abre a planta, meu, ficar aqui o computador às vezes nem carrega, é gigante. No entanto, no projeto executivo, aí você entrega em 3D. Então a junção dos dois é o casal perfeito, né? É um casamento perfeito. É isso que eu falo para a turma aqui. O que me ajudou muito na minha vida inteira é saber SolidWorks. Porque quando eu estou projetando um projeto, eu estou na linha de frente ali, beleza, eu estou usando habilidade.
Só que SolidWorks me ajudou quando eu vou vender o projeto. SolidWorks me ajudou no meu trabalho na faculdade. Sim. É, eu fui reformar aqui minha casa, montar os móveis. Eu desenhei a minha casa no SolidWorks, vi os móveis aqui na internet, desenhei. Para quem pegou o início do ano aí, viu os desenhos. Eu mostrei aqui o processo. Eu desenhei esse armário, desenhei a mesa. Bacana. É, se você for no canal aqui e ver as lives de 6 meses atrás, não tinha nada aqui atrás. E uma das lives eu faço o desenho, eu mostro, e hoje em dia se realizou. Então, olha a habilidade sendo aplicada. E o colega que fez uma pergunta aí sobre o curso de SolidWorks. Meu querido, a minha visão de mundo é a seguinte. Nós precisamos encontrar um espaço para você tirar o melhor que você tem. Todo mundo aqui tem um objetivo profissional, está estudando para se tornar alguém melhor, ter um melhor salário, conseguir ter sucesso na vida. E uma habilidade que eu tenho certeza que vai te ajudar é dominar uma ferramenta de modelagem 3D para se destacar no mercado. Só o fato de você saber SolidWorks, você não precisa de engenharia, você não precisa de curso técnico. Somente com essa habilidade de fazer desenho no Solid e já criar um portfólio e saber fazer isso, você vai abrir muitas portas na sua vida. Eu entrei na área de projetos sem ter engenharia. Quando eu entrei na engenharia, eu já era projetista já há 2 anos. E muitos alunos aqui seguem esse mesmo protocolo e funciona. Por quê? Eles aplicam um método que eu validei na minha vida, que os alunos validam aqui diariamente. Tem até um colega aqui, o Francisco, ele entrou na área de projetos, ele não é engenheiro e ele aprendeu aqui na Projetista. E se você se identificou e acredita que tem potencial para ser um projetista, mas você precisa ter o caminho mais bem direcionado, meu amigo, o curso Projetista SolidWorks é para você, cara. Tá aí na descrição, no chat da live, e o QR Code. É só você mirar seu celular, cair para dentro aí, fazer sua matrícula, o acesso chega imediatamente e você para de perder tempo na sua vida, cara. Você para de caçar conteúdo na internet, ligar os pontos e faz algo que tem início, meio e fim, e no final você sai com portfólio, conhecimento e um certificado na mão aí para conquistar seus objetivos. Sim. O Wilson, o Felipe até, ele mandou aqui para mim, o rapaz fez a pergunta, né? Wilson Oliveira, então ele sabe muito bem, ele comenta aqui que ele é da área comercial, atende as áreas de engenharia de produto e engenharia de processo. Então imagine quantos design reviews ele não deve presenciar e essas reuniões, quão importantes nessas visitas são. E é o seguinte, pessoal, o embate é normal. Quando você está dentro de uma comunidade, no caso da empresa que você trabalha, o ambiente é muito agradável, é muito convidativo. Quando você pisa fora, mesmo você sendo uma empresa de sucesso ou de renome no mercado, você lida com pontos que são complicados. É um ambiente hostil, muitas das vezes, como já aconteceu comigo. Eu não vou falar o nome da empresa, mas eu já visitei uma empresa em Amparo, uma empresa química, e eu recebi... Vou ser bem breve, né? Ele precisava de um projeto executivo. Do projeto executivo, ele ia definir o edital dele para balizar o edital e soltar para o mercado para adquirir equipamentos de refrigeração. Então, olha como estava a situação. Ele queria na minha visita, a visita da empresa que eu trabalho, foi eu e outro colega de trabalho, né? Fomos recebidos de forma, ok, até cortês, mas você percebe que a pessoa está acelerada, quer jogar informação em cima de você, você tem que tentar ali em 30, 40 minutos fazer ali todo refinar aquela informação, aqueles dados. Ele queria que a gente fizesse projeto executivo para do projeto executivo que a gente fizesse, se ele pagasse por aquilo, claro, tem um custo, claro, e jogar pro edital para depois estar para o mercado. Ou seja, a engenharia dele queria terceirizar. Aí dá vontade de falar assim, poxa, mas e a sua engenharia? Eu venho aqui como comercial, a gente tem um conhecimento de desenho, projeto, temos uma base boa, mas não é um conhecimento de um projetista. E... foi bem hostil, tanto é que quando a gente apresentamos a proposta comercial e técnica, recebemos assim um silêncio de estudo, né? Então, assim, você quer contratar minha empresa, vai ter um custo, não é uma empresa de engenharia, é uma empresa que monta equipamentos e vende no mercado. Então, são esses softs, né, que a gente está falando de soft skills e hard skills, que a pessoa tem que ter.
Então, o Wilson sabe muito bem como é isso. É um pouco árdua a caminhada, mas vale muito a pena. Você se depara com bastante desafio, você aprende muito e você sente orgulho de si só. Eu vou falar rapidamente, Felipe. Eu fiz curso técnico na área de mecânica de usinagem. Então, torno CNC, linguagem Fanuc, eu vou bem. E meu caso foi muito curioso. Eu tive um módulo de AutoCAD 2D, 2012 na época, e 2012, 2011, desculpa. E tive SolidWorks. AutoCAD apanhava, porque eu não era muito bom assim, das vistas, tal, bacaninha. Já o SolidWorks, fui super bem, fui tranquilo, fui um dos destaques da turma. Então, é a vivência, é essa passagem, né? Você tem que passar para o próximo degrau da sua carreira. É isso. E ter calma que a coisa ela acontece. Galera, seguinte, o que que vocês acharam aí do Fernando? Tá validado? Eu devo trazer ele outras vezes? Inclusive, Fernando, isso que você falou sobre esse processo de você utilizar essas ferramentas para fazer uma visita, a processo comercial, emissão de edital, a gente pode vir um dia aqui só para falar sobre isso, cara. Eu acho interessante, documentos, né? Sim, Documentos documentação. técnicos. Pegar um dia só para falar só sobre visita técnica, outro dia para falar sobre proposta, orçamento. Pode ser, a gente consegue dividir essas vivências, né? E a gente só se apega com a questão das identidades, a gente evita, né? Por conta de existe todo um compliance, toda uma lei por trás disso, né, pessoal? Mas a gente consegue inventar nomes fictícios, que foi o caso aqui. Do exemplo do modelo do currículo bilíngue, né? O currículo em inglês. E dá sim, Felipe. Questão de visita, trazer um exemplo, eu consigo fazer uma edição de como chega um edital, como você tem que tratar esse edital, né? Hoje, o pessoal deve conhecer bastante aí, quem é do comercial, as plataformas que existem de compra, porque as grandes empresas não pedem só a proposta e já fecha. De repente, você tem que subir ela para uma plataforma, igual. Mercado Eletrônico, Ariba, a própria Axê, Felipe. Ó, até falei o nome, mas agora já foi. Ah, tá de boa. Você trabalhou lá, então você pode falar, né? A Axê, mandou um edital para mim esses dias, voltado para a parte de bomba de calor. E era o nome da plataforma, é Copa, alguma coisa, uma plataforma que eles utilizam. Então, olha só, até de plataforma você tem que entender como funciona, se você é da área ou da engenharia do comercial. É uma realidade, pessoal. Não tem como fugir, né? E até, Felipe, achei deixando um parabéns para você, né? Acho que o canal chegou a 30 mil inscritos, não foi? Nossa, bem lembrado, bem lembrado. Eu quero até agradecer a galera que está ao vivo aí, a gente bateu 30 pessoas ao vivo simultâneas para uma live surpresa, bombou, né, não? Foi bem. Show. E eu perguntei aqui se a galera foi com a sua cara e aparentemente sim, velho. Ó, Não, pode falaram aqui, ó. esquecer. Pode esquecer, pô. Gostaram de ti, ó. Falaram para trazer sempre, com certeza agregou. Obrigado. Sensacional. É, batemos hoje 30 mil inscritos no canal, e isso graças a vocês é que estão acompanhando. Muito obrigado. Para quem não se inscreveu, inscreva-se no canal, meu querido. Para de perder tempo, cara. Apesar que se você está vendo essa live aqui e não se inscreveu ainda, aí tá complicado. Ó, o Edson falou, culpa. Opa, esse mesmo, Edson. Obrigado por comentar. Peço perdão aí porque acabou soltando o nome da empresa, mas a empresa está conhecida, foge um pouco Não, ao padrão, nesse caso é tranquilo. né? É tranquilo. E foi recente, Felipe. E eu falei, cara, mas esse eu não conhecia. Aí tinha que fazer um cadastro, estar em contato com o pessoal. E outra, olha como é importante. Você, às vezes, você vai falar com atendimento, de repente, quem você recebeu o edital de alguém, por exemplo, como já aconteceu comigo. Que mora em República Dominicana, El Salvador, do México. E aí você tem uma dúvida, você tem que reportar para a pessoa. Às vezes por e-mail não fica muita coisa clara. E a gente sabe que é do comercial. Troca de e-mail, fica aquela coisa morosa, não vai. Você tem que ligar. E como é que você fala com o mexicano? Ou espanhol ou inglês? Como é que faz? Né? Portunhol até dá? Tá. E se tiver no Canadá? Aí muda. Canadá ou é francês ou é inglês. Qual dos dois você sabe? Entendeu? É. Então, são situações, pessoal, não tem jeito. Realidade de vida. Então, turma, seguinte, para quem ficou até o final,
o prometido aí tem que cumprir, né, com a palavra. Uau. Nosso amigo pediu os papéis de parede aí. Ele pediu esse papel de parede aqui atrás, mas como eu sou bonzinho, eu vou disponibilizar aí uns 20 para vocês. Ó, galera, vou jogar aí no chat. Faça bom uso. Sim. É só baixar no seu computador. Ô Felipe, como eu consigo deixar o modelo para o pessoal que esteve hoje aqui? Vamos fazer o seguinte, ó. Quem tiver o interesse em acompanhar esse conteúdo de inglês aí, para nossa área, inglês, para nossa vivência, me segue lá no Instagram e me chama lá no privado. Eu vou estar montando aí uma turma, vou montar um grupo, vou montar uma galera que está interessada. Uhum. Então fica essa ação aí para você. É só me seguir lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, meu amigo, você está perdendo tempo, cara. Porque você, se você consome rede social só para entretenimento barato, você está perdendo tempo. Lá no Instagram, eu não fico postando nada da minha vida pessoal, é conteúdo mesmo, é conteúdo técnico, são os avisos para você acabar não perdendo nada aí. Quiser fazer parte da nossa comunidade no WhatsApp, na descrição de todos os vídeos aqui do canal, você encontra o link para entrar no grupo. Caso tenha algum problema para entrar, é só me chamar no privado ou mandar e-mail aí para a gente que a gente envia o convite para você, fechou? O importante é você complementar essa jornada de aprendizado ao máximo. Então, é rede social, é o YouTube, é a comunidade, é aula de inglês aí com o Fernando. Você vai ver cada vez mais o rosto dele aí presente. A live semanal vai ser todo sábado, fechou? Todo sábado, 8 horas da noite, estamos juntos aqui. E a minha meta é sempre trazer algo novo para vocês, tá? Convidado, algum conteúdo específico. Vamos, quem sabe, até entrevistar algum aluno que está fazendo algum projeto, que tem uma trajetória legal aí. Vamos ver quem tem a coragem, né? Tem que ter coragem para dar as caras. E, Fernando, quer dar as palavras finais aí? Ah, Felipe, eu quero agradecer a todos que estiveram aqui, as pessoas que entraram, né? Eu tenho certeza que... não pensando naqueles que não entraram, mas que entraram aqui até esse horário, estamos próximo das 9h15 da noite, são pessoas que querem evoluir, que querem aprender, porque no sábado, o frio que está e está aqui com a gente, é muito louvável. Eu agradeço a todos aqui, o nome de todo mundo eu não vou conseguir pegar, mas sintam-se abraçados, né? E minhas condecorações por isso. Agradecer você pelo convite, né? De poder, né? A gente poder dividir essa informação. É interessante, é importante de se ajudar, porque a área de projetos é isso. Tem muita coisa que ela é quadrada, né? É 1 + 1 = 2, mas tem essa relação. Você tem que ter um networking, senão você não consegue progredir em algumas áreas desse núcleo chamado projetos. E agradecer a Deus pela oportunidade e fica com você o fechamento. Muito obrigado, pessoal. Sensacional. Então, pessoal, é o seguinte, ó, cai para dentro aí da Projetistas. Tá aí o QR Code para você encontrar uma jornada aí mais direcionada, para você aprender mais rápido, para você conquistar logo esse domínio aí do SolidWorks. Minha missão aqui contigo é te ajudar realmente nesse período. Tem muita novidade chegando agora para o final do ano, fechou? Vocês vão ficar sabendo aí. Esse retorno das nossas lives, ele tem um grande motivo. Em breve também vai acontecer mais um intensivão, vai ter a live, o webinar na próxima semana, fechou? É iniciante, cara, tá começando agora no Solid e você quer minha ajuda pessoal para acelerar aí a sua vida? De graça, é só você se cadastrar, eu vou te dar um conteúdo do início ao fim sobre desenho técnico, a base do SolidWorks e como que você pode entrar na área de projetos, mesmo sem ter experiência na área, que é possível... Eu fiz isso e muitos alunos aqui concluem com você, não será diferente. Fechou? Fernando, obrigado aí mais uma vez, até a próxima. Tamo obrigado. Junto. Não é a primeira e também não será a última. É isso aí. Valeu, turma. Tamo junto e vamos pra cima, hein? Agradeço aí o Lucas, o Gildomar, o João, o Wilson, todo mundo que participou. Vamos pra cima. Um abraço.